ciclo Rumos da Economia, onde e como investir para crescer na turbulência, organizado pela Brasileiros Editora, traz uma reflexão sobre os caminhos que o Brasil precisa trilhar para retomar o crescimento em meio à crise política e econômica. Aqui ao meu lado está o Erlon Faria, diretor da Wipro. Erlon, é verdade que a crise não atingiu as empresas de tecnologia? Bom, existem algumas interpretações para isso. Indiretamente, algumas empresas menores de integração e serviços de tecnologia da informação foram incorporadas por empresas maiores, de maior vanguarda, de maior envergadura global. Mas o setor como um todo tem um resultado crescente. Mesmo assim, a Wipro precisou se adaptar. Você tem algum exemplo para contar? Sim, a própria aquisição da Wipro, quando entrou no Brasil em 2006, foi de uma empresa de integração de serviços em Portugal, que tinha uma subsidiária no Brasil, e de lá para cá, sucessivos investimentos foram feitos no desenvolvimento de novos conhecimentos para serviços de integração ao mercado brasileiro e à América Latina. Legal. E que tipo de mudança macroeconômica pode ser favorável ao setor de tecnologia? Felizmente ou infelizmente, o problema de um é a oportunidade do outro. E a crise que afetou vários setores de mercado, principalmente as manufaturas em geral, criou grandes oportunidades de terceirização para os integradores de sistemas, para as empresas prestadoras de TI. Muito obrigado pela entrevista. Obrigado.